E aí, sobreviventes, como é que vocês estão? Tudo de boa? Sejam bem-vindos de volta ao 7 Days to Die. É dia 9, hoje são 18h25, a gente tá tranquilo embaixo da igreja, aqui onde é que a gente está morando, no nosso apocalipse zumbi, claro. E nós estamos jogando o modo Apocalipse Now. E o modo Apocalipse Now, ele apresentou pra gente diversas classes pra gente pegar, a gente fez a maioria delas, e teve uma que a gente ainda não pegou, que foi o do Farmer, né? Que é essa que tá aqui. As outras todas a gente conseguiu abrir, né? E colocar um ponto, que todas elas estão meia que liberado aqui, né? Porque só libera ponto aqui em cima quando você lê o livro. Muito bem. Então hoje vamos tentar dar continuidade à quest em questão aqui do Farmer, né? Eu não toquei ela antes porque ela pede sementes, gente, tá? E eu estive olhando aqui. Eu não consigo fazer semente nenhuma. Vocês também vão enfrentar esse problema aí, né? Por exemplo, aqui, ó. As sementes estão todas trancadas, né? Qual é a vantagem? Que abre é no próprio negócio do farmer. Então não tem muito fazer tu ficar preso. O pessoal falou que eu ia sofrer. Só que o pessoal falou que o que eu mais ia sofrer era na semente de cenoura. Mas eu tenho. Peguei oito. Das outras foi mais difícil pegar. Aí, ó. Vamos acompanhar. Ah, diz para mim pegar. Coleta e ir a um roi. Nós temos um roi aqui. É isso? Pronto, aqui. Esses dias eu ganhei. Até tô com dois. Ah, tá. Me deu o livro para fazer ele aqui, ó. Do ir a um roi, tá? Mas eu tenho um. Já vou escrapar esse livro aqui também, né? Então ele te dá um livro para tu fazer. Do ir a um roi. Se você não tiver, no caso, eu não precisei aqui porque eu tinha, tá? Coloque. Eu acho que dá para colocar no chão. O pessoal me falou. Que dava pra plantar direto no chão ela, sabe? Vamos dar uma testada aqui fora. Apesar do que eu queria mesmo, né? Era fazer. Eu tenho coisa aqui pra fazer, ó. Madeira, isso aqui. Fazer os terrenos agrícolas, sabe? Eu não tava a fim de plantar no chão, não. Deixa eu ver o que que vai aqui. Eu esqueci, gente. Ah, vai as carnes podres. Tem mais carne podre em algum lugar, hein? Vamos ver. Esse terreno aqui, ó, que vai menos 10, 20 carne podre, esse outro vai 10. Provavelmente é nas workbench mais avançada. Aqui vai 30. Esse aqui vai 40. Ah, dá para fazer o solo arável aqui, ó. Então vai ter que fazer o solo arável se você for fazer da maneira que você vai colocar ele no chão, né? Dá para fazer o solo arável só com argila. Ok. Tá, mas eu quero fazer o terreno agrícola mesmo. Quantos vai fazer aqui? 13? E aqui? 9. 13. Gastei meu trocinho aqui de fazer. Aqui eu tô fazendo meus últimos, só não posso gastar toda a minha argila. Vou botar aqui essa argila pra queimar. Agora já estamos sem argila. Tem que catar argila pra nós fazer dinheiro de novo, sabe? Eu quero botar ponto pra liberar pra nós fazer sementes, né? Principalmente a semente da batata. Do cogumelo, né? Eu tenho 11 sementes de batata. A batata rendeu bastante a semente. Para nós poder fazer o potato, né? Eu vou ter que liberar isso aqui, ó. A vantagem é que vai liberar o Mestre Cuca aqui também, né? É, vai liberar o Mestre Cuca e o Vivendo da Terra, o Rastreador de Animais também. E o Caçador, né? Coleta 20% mais de recursos, tudo isso vem na classe do Farmer. Ok, vamos aguardar aqui. Nossa, que demora do capeta. 9 minutos. Vamos ver como é que é isso aqui lá fora, se dá pra. Eu tenho mais uma semente aqui, só pra fazer um teste disso aqui. Eu tenho semente, não sei do que aqui, né? Tá, vamos ver. Vamos ver se dá pra arar o chão, eu acho que tem que ser só com o solo arável.
Mas nós não vamos fazer aqui, nós vamos fazer lá em cima, tá? Eu já fiz um lugar lá em cima da igreja para isso. Nossa, isso aqui não tem dia que eu não saio aqui fora que não tá chovendo, cara. Dá pra plantar. Ah, eu não posso plantar em outro lugar, ó. Assim, ó, né? Ah, mas eu botei uma semente de batata aqui e vamos ver se ela vai crescer, tá? Eu vou botar bem na frente da nossa porta aqui pra nós passar aqui. Quando eu passar, eu lembrar de olhar se ela tá crescendo aqui em cima, ó. Vou botar bem aqui, ó, tá? Tá. Eu acho que não vai precisar de água nem nada, né? Tomara que não. Ok. Eu tenho esquecido de comprar a 12, gente. Tanto faz, pronto. Vamos lá comprar a nossa 12, vamos. O cara disse que tem mais de 50 bunkers aqui na dó. Eu não achei nenhum. 50 bunkers aqui de venda. Diz que tem um monte desses bunkers de venda. E me mostrou a localização. Eu tô achando que esses bunkers de venda são aleatórios, gente. Né? Não são todos no mesmo lugar, assim, não fica, não é no mesmo lugar. Eles, por exemplo, no meu mapa, provavelmente não vai ter esse que tem aqui no mapa de vocês, ele vai estar em outra posição. Eu tô achando que isso aí é meio randômico, sabe? Ele disse que tem uns 8 perto do trader dele, eu não achei. Cansei de procurar ali, não achei. Eu devia ter comprado já, gente, uma. Deixa eu ver se tem uma 12 aqui. Eu acho que não vai ter, não. É, não tem, não. Eu quero que eu comprar uma pump, sabe? Pra mim. É, tem não. Achei que tinha aqui. Não tem. Pra nós começar a matar o zumbi. Dar tirão de pump, né? Que essa dosezinha que eu tenho aqui de cano curto, vocês veem que eu não tô nem puxando ela, né, tia? Mas se eu pegar essa bicicleta, ele foi muito bom, né, cara? Vocês viram como é que empina de bico? Não, né? Tudo bem. Cadê o trader, tia? Ah, tá. Essa seria a minha última compra com aquele dinheirãozinho que a gente pegou, sabe? É, o bará e o baraco, né, tio? Que eu não olhei aqui assim, né? A cá, tá, tem. É, não tem, não. Uma chave de catraca boa aqui, ó. Isso aqui é importante, se vocês acharem, tá botado dentro da mesa, tá? Tudo do chassis. É, não tem. Olha aqui. Eu não sabia que tinha para vender isso aqui no trader, gente. Será que eu compro isso aqui 9 mil? Será que vale a pena para um ponto? Eu não vou guardar, eu não vou gastar meu dinheiro por enquanto, mas eu não sabia que tinha esses livros aqui de classe, ó. 9 mil. Precisa 60 papel desses pra fazer um, né? Será? Mas eu acho. Nós vamos atrás das livrarias semana que vem. Eu não tinha visto esses livros de classe aqui, gente. Hein? Não, eu não tinha prestado atenção. Sai daqui, rapaz, que tá me logrando. Tá, vamos pra casa arrumar aquele negócio do terreno ali que já deu, né? Plantamos uma batatinha aqui, uma batatinha ali, né?
Puxa. Como é que fez esse barulho estranho? Bah, os zumbis arregaçaram meus espinhos aqui. É, não foi perigoso assim, mas. Oito. Vamos levar esses oito por enquanto, para ver se completa, né? Pelo menos essa coisa aqui, para ver o que que vai pedir na próxima. Então tá aí, ó. Não precisa fazer, né? Esses terreno agrícola vai dar pra vocês plantar no chão. A dificuldade vai estar só em achar as sementes. Tem que comprar no trader, né? A gente comprou algumas lá. Porque eu quero plantar aqui em cima, gente, para não me incomodar, sabe? Também eu quero fazer um teste, né? Pra ver se aqui rende mais que em outro lugar, né? Isso aqui é cenoura, cara. Tá. Tem que plantar todas as sementes, né? Garbagem de sede. É, tá funcionando. Por enquanto é mais um teste driver, né? E esse aqui que deu 8, né? Coleta batata 5, coleta furo de solidago, coleta crisântemo. Tudo isso aí eu tenho lá embaixo. Tá, eu vou plantar essas batatas aqui. A batata é a coisa que mais tem pra lá e pra cá, né? Vamos ver se eu tenho tudo lá embaixo, senão a gente sai na cata agora. Aquele dia eu apanhei aqui fora, hein? Tá. Coleta e crisântemo 5. Eu tenho um, não. Isso aqui é semente. Não tenho crisântemo. Ô, louco, tio. Flor de solidago. Coleta e batata. Eu não tenho crisântemo. Não, tenho sim. Pronto aí. Coleta fogueira. Coloca fogueira. Coleta fogueira. Que pega fogueira, tira fogueira, bota fogueira. Que história é essa fogueira, cara? Estamos aqui fazendo a classe do farmer agora de noite, né? E vamos ver qual é que vai ser o rendimento. Cadê o. Não me deu o livro ainda. Não, vai ter que fazer esse troço aqui da. Tá, pega a fogueira, coloca a fogueira, tira a fogueira. Quatro batatas assadas. Onde tem mais batata? Ele tem batata aqui, né? Pegar quatro batatas assadas, coleta chá de solidago. Como é que eu faço chá de solidago? Ah, tem que deixar vermelho também. Os chá estavam liberados, ó, viu? É só pra gente mexer com isso, né? Não, tem tudo. 9 minutos a água também? Não, segundo. Tenho mais 5 terrenos agrícolas aqui. Nós vamos ter que fazer essa advance workbench para melhorar nossos equipamentos aqui, para poder fazer coisas melhores, né? Escureceu de boa. Está tranquilo dentro de casa, né? Eu quero plantar isso aqui dessa vez porque eu vou fazer cerveja. Onde é que tá minha ceia? Eu tenho lúpulo que eu comprei. Isso aqui, ó. Porque a cerveja vai me dar aquele buff bom, né? De uma hora, de 40% de recuperação de estamina, sabe?
Onde é que tem? Agora que eu tava mexendo aqui, né? Não tem nada aqui na primeira, né? No martelo aqui, ó. Tem pra tu fazer a legendária espia, né? Ah, ela não pode ser craftada somente. Mas indica aqui a legendária espia, ó. E recupera ela com um legendário Repair Kit, ó. Vamos ver se a gente acha numa parada dessa aí. Tá, 4 batatas deu, né? Falta um chá, só. Coleta e Farmer Book. Ok, veio os... Eu não tenho mais coisa azul aqui. Nossa, tem um monte de coisa azul. É isso que eu queria. Receita. Cadê o farm? Aonde que eu quero botar um ponto? Deixa eu ver. Eu quero botar ponto no Scarvenge. Pra gente pegar duas coisas. Será que vale a pena, gente? Onde que nós vamos botar ponto primeiro? Mecânico eu não quero. Robot também não. Especialista em demolição também não, né? Survivalista. Parkour. Pode ser. Claro, eu vou ter que botar em todos, mas eu vou ter que dar prioridade para alguma coisa, tá? Golpe oculto, degolador, oculto. Isso aqui também é interessante, ó, cara. Eu preciso de 3 pontos. Quantos? Eu tenho 180 livros. Tenho 180 para fazer 3 classes, né? Eu vou fazer 2 classes. Aqui do aventureiro audacioso para colocar um ponto aqui, gente. Tá? É escolha, entendeu? Porque eu não vou colher tanta coisa assim, senão podia botar em farmer, né? Eu não tô interessado na colheita. Eu quero é ganhar mais presente quando for lá. Tem mais uma escolha para tu poder escolher mais alguma coisa, entendeu? Eu vou chegar logo nessa posição. Então eu vou fazer 2 livros do aventureiro audacioso, né? Que é a classe do Scarvenge. Vai fazer 3? Ah, não, eu só quero 2. Eu posso fazer um outro do outro. Ele me deu um treço desse aqui, vamos abrir. O que que ele deu aqui? Eu não vi o que que veio, gente. Louco, tio. Ah, veio mais dessas comidas aqui, ó. Guisado e legume que tava pouco. Bom, agora eu tenho comida para 5 dias de novo, né? Vamos botar na mão aqui, então. Tá, vamos ver a história do farmer agora, né? Classe do farmer. Eu não posso botar ponto em Mestre Cuca, por quê? Porque diz que o farmer tem que estar level 3, 2 para mexer com comida. Então não vou mexer com isso agora. Vivenda da terra. Diminui o custo da fabricação do terreno agrícola. Sementes de flores. Aqui começa a liberar as sementes, ó. Né? E eu só vou poder botar um ponto. Funcionou muito para mim também. Vou ter que botar... É, vai ter que fazer os livros. Nós temos que ir atrás de livraria para arrebentar isso aqui. Nós indo atrás de livraria, caixar 200, 300 livros aí... Porque vem bastante dentro das caixas, vem 7, 5, 4, 3, 2 livros, vem um monte de livro. Aí a gente pegando e fazendo um monte de cada classe, só que vai render. Enquanto isso a gente vai ficar amarrado desse jeito aí mesmo, tá? Tem mais terreno agrícola aqui? Acabou, açúcar doce? Tem porcaria nenhuma, só tem esses 5, vão lá em cima plantar essas batatas. Eu queria ver se liberou a minha batata aqui, não liberou não, né? A batata tá assando aqui, só isso, cara. Tá. Vou botar mais um ponto aqui. Botei o ponto no Scarvenge. Vocês sabem que eu gosto de botar ponto. Pra nós poder pegar 2 presentes, né?
Agora eu posso botar mais um ponto. Tá, nesse aqui vai estar level 6. Tá, tem que estar level 10. O escarvente para nós poder pegar dois presentes das missões. Então vai demorar bastante tempo. Eu vou ter que botar esse ponto aqui. Dois. Eu vou fazer mais um do Farmer, gente, para liberar o Mestre Cuca aqui, tá? Vamos fazer um livrinho do Farmer. Que também não, senão não vai valer de nada aquilo ali para nós, né? Tá, agora eu acabei com meus livros azuis. Potinho aqui tá firme, pra nós fazer mais uma vendinha. É que isso aqui rendeu muito, ele vai ter que tirar isso aqui, ó. Mas isso aqui vale 11 mil, 176 potes vale 11 mil, cara. É um absurdo. É muita grana só pra terra, gente. Mas é bacana, né, gente? Pense bem. Você pega o mod, vai lá, você fica sofrendo e tal, né? Aí vem lá, palma dica, tu vai. Cara, é o certo é fazer aquela, né, sobrevivência, aí catar uma pena, catar um ovo. Mas tu descobre que tu vai vender potinho de barro e fica rico, ô louco, tu forra a mão, velho. Ô louco, assim, tudo a gente é gamer e gosta de passar por cima das coisas, né? Vamos lá e compremos tudo que deu, né? Estraga o mod. O BTO, quando a gente tava jogando, vocês lembram, né? Um tempo atrás. Quando deram aquela dica de vender as portas, eu falei, putz, estragou o mod, cara, esse mod ia ser tão foda. Pensei assim, né? Tão difícil de fazer ele, né, cara? E estragou com isso, mas eu gosto de mostrar, né? Que o pessoal acha as dicas, a gente vai mostrando e vamos jogando tudo junto aí, comunitariamente, né? Mas me surpreendeu muito, porque não estragou. A gente precisava de muito dinheiro, era 40, 50 mil uma mesa, 100 mil para comprar um negócio, então precisava daquele dinheiro para poder avançar, né? Foi legal pra caramba. Esse aqui eu não sei se tem outra coisa para vender, mas aqui. A gente já comprou a moto, tá ainda, né? Vamos ver. Tem a terra destruída também, tem os minérios, tem as mesas advances, né? Que a gente vai ter que fazer. Então tá aqui mais um livro do Farmer, né? Vamos ler, né, cara? Agora a gente botou mais um ponto aqui no Farmer, né? Então vamos botar um ponto em Mestre Cuca. Porque normalmente para fazer o guisado vai a batata tem por tudo, né, cara? Vamos ver se liberou aqui. Ó, liberou o que eu queria. E vai duas batatas, né, cara? Duas batatas e dois cogumelos. Uma gordura normal e cinco carne. A batata tem. Se você olhar nessas fazendas, mas tem que olhar bem no chão, tem muita batata. Vai faltar um pouco de. Porque eu não tenho pegado, sabe? De cogumelo, né? Então nós vamos plantar cogumelo e vamos deixar as batatas pra gente colher em outros lugares. Pra gente colher pra lá e pra cá e comprar, né? Ih, mas tem cogumelo pra vender também. Dá pro cara comprar e fazer a comida, sabe? Vamos ver se liberou mais alguma comida aqui bacana. Esse verde não sabia, né? Ó, dá pra fazer banana assada, né? Ah, aqueles potinhos que a gente não conseguia, que tava tudo bloqueado das comidas, ó. Tá tudo liberado agora, ó, gente, ó. Né? Nossa, liberou muita coisa, gente. Torta de mirtilho, ó. Não é impossível de fazer a torta de mirtilho, ó. Né? Faz cinco mirtilhos só em um ovo, ó. Uma gordura animal e um fubá. A torta de abóbora. Pão de milho. Deu tanta guerra por causa desse pão de milho. Pão de abóbora. Ó, oh, prato de batatinha. Ah, legal, legal. Liberou várias coisas. Já dá pra quebrar um galho com esses dois pontos que botou aqui. Já dá pra quebrar um galho na comida. Eu quero ir lá em cima plantar esses negócios, né? Vou botar na mão aqui. Essa pá que a gente não vai precisar, né, tio? Deixa eu tomar minha ceva. Agora. Aí eu queria plantar o lúpulo. Eu vou ter que fazer mais pote agrícola. Não adianta. Ô, desgraça.
Ué, não tem zumbi hoje? Não tô vendo aquele feral tudo, gente. Cogumelo, eu não preciso plantar. Ah, mas não dá pra plantar os cogumelo em qualquer lugar, hein? Ou é só no subsolo que dá pra plantar ele? Deixa eu ver se dá pra plantar lá no subsolo, velho. Porque o cogumelo às vezes só dá pra plantar no subsolo, peraí. Eu quero tirar essa febre. Você sabe que o cogumelo dá no subsolo, né? Mas eu tô achando que aqui ele não permite plantar. Que a gente plantava nas paredes por tudo, vocês lembram? É, vai ter que plantar na caixa. Ele tirou isso, ok. Eu também acho errado ficar plantando pelas paredes, mas cogumelo é cogumelo, nasce em qualquer lugar, né? Tá, então a gente vai ter que fazer os potes. É só carne podre. Eu tô pegando pouca, dá pra pegar mais, né? Então vai precisar aqui pra plantar os cogumelos aqui. Ok. Eu vou plantar esse lúpulo aqui para tentar fazer o negócio da cerveja, né? Vamos ver, cerveja, o que precisa estar liberada? Cerveja. Receita de cerveja. A cerveja é mestre Cuca, então eu vou ter que botar mais ponto para fazer ela. E o que que vai? Vai só uma água turva e quatro lúpulo. Ok. Muito bem, é isso aí. Então, gostaram, gente? Olha lá, os dois se encarando. Ah, não. Será que eu deixei aquela escada muito curta? Não, por onde é que eles estão? Ah, eles vão quebrar minha casa. Por que eu vou fazer isso, cara? Que burro. Tinha que atirar em cima da casa. Os caras entrar dentro de casa. Quebrar todas as coisas, velho. Onde é que tá minha moto? Como você faz isso, gente? De dar tirinho na casa de noite, bancar o tosco. Aqui tu pode dar tirinho bancar tosco, né? Já que tem tanto bicho, a gente pode vir aqui, né? Olha o marretão, gente. Tá. Ou tu decide. Ou tu peida ou tu sobe. Os dois juntos não dá, velho. Ele caiu uma vez e não quer mais ir. Cara, trabalhar com gente vagabunda é foda. É, realmente o marretão é especial, né, gente? Vocês viram? De noite aqui fora, o bicho correndo. Por que que ele não veio aqui, cara? Dá pra fazer coisinha? É que ele cai uma vez, ele vai tentar outro caminho, sabe? Quando ele não consegue passar, sabe? Na inteligência dele. Viu que esse marretão tá até encarando os bichinhos de noite aqui? Um ou outro, né? Vem, tia. Vem. Vem. Vem, tia. Também, olha isso. Que bigornaço na cara. É, eu vou pra casa, só quis sair de casa lá pra o bicho não me quebrar em tudo, né?
É, mas é tranquilo que esse marretão dá até pra nós arriscar fazer uma missão de noite, eu acho, hein? Vem cá, tio, tu. Ô, tio. Militar, militar é fogo. Militar era fogo. Acabou a estamina. A estamina continua sendo um problema. Mamãe. Puxa ponto 50. É, não dá pra brincar muito de noite. É que a nossa, pra fazer isso de noite, a nossa roupa tá fraca ainda, sabe? A nossa armamento já tá mais ou menos, só que a nossa roupa realmente que eu tô com roupa de sucata, né? A única coisa que a gente pegou mais ou menos foi o capacete de aço, só. O resto tá tudo muito podre. Gostaram do jogo? Gente. Startamos aí a classe do Farmer. Vamos direto amanhã de manhã pra fazer a missão, né? Vamos ali pegar a missão no Trader, junto hoje, pra vocês verem. É que eu tinha pegado, eu achei que eu não tinha ido lá fazer aquela entrega especial lá. E eu descartei a missão, né? Deixa eu tomar uma bandagem aqui. Eu descartei a missão porque eu achei que ia liberar de novo. Abrir rota, mas eu já tinha ido junto com vocês lá, depois que eu vi, sabe? Foi um erro. I'll sell you goods, but if it costs me, you'll meet the wrong end of my 44. If you want work from me, Barnes, então amanhã a gente vai sair e vai fazer essa missão. E assim segue o baile, né? A gente vai fazer essa aqui, mais uma, e depois já vamos passar pro level 3. Vamos ver como é que vai ser. Muito bem, gente. Esse aqui foi mais um videozinho de 7 Days to Die. Espero que vocês tenham gostado. Ele vai ficando por aqui, gente. Até mais. Valeu. Tchau.